Oi, pessoal! E aí, vamos fazer um tutorialzinho de Páscoa super legal para aproveitar esses potes que a gente tem? Olha só que fofo, uma ideia boa para a gente encher de chocolate para dar de presente para as crianças. Então, para fazer esse tutorial, a gente vai precisar de um pote de pepino, azeitona, qualquer pote assim de conserva, agulha de crochê 4,5, tesourinha, agulha de tapeçaria, um marcador de pontos, cola universal para artesanato, fio cru ou da cor que você deseja que seja o seu coelhinho, um fio rosa ou azul ou qualquer outra cor para fazer um acessório no seu potinho de Páscoa, fio preto para bordar os olhinhos e um fio rosa para bordar o focinho. Então, vamos começar? Bom, eu vou usar esse potinho que eu tinha lá, não sei do que ele é, de pepino, e para ficar melhor, vocês podem tirar o rótulo. A gente sabe que esses rótulos são super chatos de tirar, e eu vou mostrar para vocês que também não precisa, fica opcional de vocês. E para começar, a gente vai fazer essa parte aqui, que fica em volta do pote, certo? Então, vamos começar com correntinha. Vou pegar uma linha e começar a fazer correntinha, normal. Aquela que a gente já tá acostumado a fazer. Ah, Dani, mas quantas correntinhas? Não sei, depende do tamanho do pote que vocês vão pegar. Então, vocês vão fazendo até esse cordão de correntinhas dar a volta no pote que vocês têm aí. Eu não sei quantas correntinhas vai dar aqui no meu. Ó, então eu fiz um tanto. E vou medir aqui. Deu um pouquinho mais da metade. Então, agora eu vou fazer mais um pouquinho. E depois eu meço lá de novo pra ver se já deu a volta, né? O ideal é não ficar frouxo e nem muito apertado. Porque a gente não vai crochetar aqui com o pote, a gente vai crochetar fora e depois colocar no pote. Então, ó, aqui tá bom. Ui, só deixa eu ver se não tá meio largo. Vamos ver aqui. Aqui, eu passei, ó, quando eu juntei aqui pra ver se a largura tava boa, eu vi que quatro correntinhas ficaram sobrepostas, ó. Vocês conseguem ver aí? Então, eu vou desmanchar duas, porque senão ele vai ficar largo e vai escorregar no meu potinho. Quando a correntinha de vocês der toda a volta no pote, a gente vai começar a fazer ponto baixo. Então, essa hora aqui, tem que cuidar, porque a correntinha, ela tem um lado direito e o avesso. E o lado direito dela é o lado que os vizinhos estão virados para frente. E na hora que a gente fecha, a gente tem que cuidar para não torcer. Que se a gente torcer, vai ficar meio feio. Então, olha bem todos os vizinhos virados para frente. E fecha para começar com ponto baixo em cima da primeira correntinha que a gente fez lá. Então, ó. Não precisa fazer uma correntinha para subir. A gente vai trabalhar em espiral. Então, ó. Na primeira correntinha, vou colocar minha agulha embaixo dos dois Vs, ó. Embaixo dos dois fios do V, vai ficar um fiozinho só pra baixo e dois pra cima. Por quê? Não fica buraquinho, fica um acabamento melhor. Então, sempre que vocês fizerem coisas que a base seja correntinha, deixa um fiozinho pra baixo e dois pra cima, que vai ficar mais bonito. Então, fiz um em cima de cada um. E vou dar toda a volta aqui, quase pulei um, toda a volta nesse cordão de correntinhas. Vamos contar aqui juntos para ver quantas correntinhas deu no meu pote, só para vocês terem uma noção. Esse é um pote pequeno de... tem dois pesos aqui, não sabia que tinha dois pesos. Bom, tem peso líquido, 340 gramas, deve ser esse que vale. Então, só para vocês terem uma noção, vamos ver aqui quantas correntinhas eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19 e 20. Para quem não sabe contar correntinha, tem que contar quantos Vs tem. Então, eu parei aqui no 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Legal, deu um número bem certinho. E agora eu vou fazer, então, 40 pontos baixos. Essa ponta aqui vai ficar assim mesmo. Depois eu vou ensinar para vocês como que arremata essa pontinha, tá bom? Não se preocupem com ela agora. E a gente vai fazer um ponto baixo em cima de toda a correntinha. Ah, como cada pote tem um tamanho de rótulo ou um tamanho de pote, vocês vão ter que fazer um tanto e ir experimentando para ver se cobre o rótulo ou se a área que vocês estão colocando o crochê tá bom para vocês. O ideal desse aqui é que ele... vamos aproveitar aqui, ó, essas marquinhas do vidro e que ele se encaixe bem aqui. Então, aqui eu posso ver se aqui tem uma carreira, vou precisar de mais umas 5, vamos ver. 1, 2, 3, mais umas 4. Então, faz um pouquinho, mede. Faz um pouquinho, mede. Não precisa usar o marcador de pontos agora, porque fica bem fácil de ver aqui quando a gente chegar no final. Eu vou mostrar para vocês numa peça que já tá pronta. Essa pecinha que eu já tinha feito antes. Então, o meu crochêzinho, vamos ver com quantas carreiras ficou. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis... Nossa, sete, eu tinha dito quatro. Mas ficou com sete. Para quem não sabe contar carreira, a gente tem que contar quantos gominhos tem, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, é bem fácil. Vou colocar aqui para vocês verem como ficou. Ele ficou bem onde eu queria, com os detalhes do vidro para fora, aqui, e ocupando toda a parte que tava aquele rótulo. Por isso que eu falei que se não conseguir tirar o rótulo, não precisa, porque o crochê cobre. E agora, vamos cuidar dessas pontinhas aqui que eu falei que a gente não precisava se preocupar? Ah, não, mas antes deixa eu falar aqui. Quando a gente der a volta, a gente sempre vai ver aonde que a gente começou, porque isso aqui tá marcando, por isso não precisa usar o marcador de pontos. Então, chegou aqui, dá mais uma, é legal sempre acabar próximo onde a gente começou, não acabar por aqui assim, tá? Que senão o número de carreiras não vai dar bem certinho, porque se a gente continuasse mais um tanto aqui, se a gente conta aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aqui a gente ia contar, ia dar 8, tá? Então, por isso que é legal acabar na mesma linha que a gente começou. Ai, mas e esse degrau? Vamos arrumar agora. Pega a agulhinha de tapeçaria... E a gente vai dar uma emendada aqui, ó. Vamos passar embaixo desse V aqui. Vamos voltar aqui por dentro do nozinho e ir escondendo esse fio aqui na primeira carreira de ponto baixo. Por uns um ou dois pontos só. E aí, a gente pode cortar o fio rente. Não puxa muito, que se a gente puxar muito, ó, acontece isso. Deixa meio soltinho. Fica um desnível bem de leve, deixa o fio lá pro avesso e corta. Para fazer um arremate bonito, quando o acabamento são esses vizinhos, a gente faz um V de mentira, um fake. Que é assim, ó. Dependendo do que você tá fazendo, você pula um e começa no segundo. Aqui eu vou fazer isso. Passo a agulha embaixo das duas alcinhas do V e volto com a agulha dentro do V que o fio saiu. E a gente faz um V de mentira. Fica um leve desnível, mas ele fica bem suave e se você olha aqui parece infinito. Esse fio aqui não pode cortar tão rente, tem que arrematar aqui por trás também. Por dois ou três pontos, sempre dois, três, só para prender mais, mais um pouquinho, e aí corto. Então, essa é a nossa faixinha. Vamos ver como é que ela fica aqui no nosso pote.
Ó, lá, deu bem certinho. E esse acabamento aqui ficou bem suave, mas de qualquer forma tem que cuidar para ele ficar para a parte de trás do coelho, ó. A carinha dele a gente vai fazer aqui na frente. Agora a gente vai fazer a orelhinha do coelho. O tamanho da orelha também vai variar de acordo com o tamanho do pote. Por exemplo, essa orelha aqui, para esse pote, ia ficar muito grande, ó lá, ó. Ela ia cair no chão. Então, vocês vão ter que ver mais ou menos quantos pontos vocês vão fazer nessa orelha. Eu anotei aqui no meu celular o tamanho ideal para esse pote, porque eu já fiz uma. Então, nós vamos fazer juntos agora. Faz o anel mágico. E faz 6 pontos baixos no anel mágico. Quem já fez amigurumi sabe que esse é o comecinho da maioria dos amigurumis. 2, 3, 4, 5 e 6. Fecho o meu anel. Agora, a gente vai usar o marcador de pontos. Fechar aqui o meu anel bem fechadinho. O anel mágico, ele é mágico porque ele fecha e porque ele não fica nenhuma rodinha lá dentro. Então, quando vocês fazem o anel mágico, tem que puxar bem o fio, com força mesmo, pra ele fechar bem fechadinho. Porque não tem coisa mais feinha que buraco no meio dos amigurumis, porque o anel mágico não foi fechado direito. Então, tem que fechar bem, tá? A segunda carreira da minha orelhinha... Eu vou fazer aumento por toda a volta. A receita da orelhinha vai aparecer aqui pra vocês, tá? Aqui. Aumento por toda a volta. Então, 2 pontos em cada ponto. E a gente também vai trabalhar em espiral, sempre em espiral. Tiro o marcador, faço o aumento e coloco o marcador de novo no último ponto. Não posso esquecer de colocar o marcador. Toda vez que vocês não colocam o marcador, morre um panda. Então, é muito importante posicionar o marcador pra gente não se perder em qual carreira tá. Vamos ver qual que é a próxima carreira. Um ponto baixo, aumenta. Esse vai ser o meu limite de aumentos dessa orelhinha. E senão ela vai ficar muito grande. Se o pote de vocês for maior, vocês podem fazer mais uma carreira de aumentos, que daí seriam 2 pontos baixos, aumenta. Naquela mesma lógica dos amigurumis, lembra? Lembra. Quem já fez, lembra, né? Quem não fez, é assim que funciona. 2 pontos, 1 ponto sozinho, 2 pontos... No mesmo ponto. Essa é a minha terceira carreira. A quarta carreira é um ponto baixo por toda a volta. Porque, veja bem, ele não é bem redondo. Então, aqui eu fiz a carreira de aumentos. E aqui eu vou fazer uma carreirinha só para estabilizar a forminha dele. Para ele já começar a fechar. Então, vou fazer um ponto baixo por toda a volta. Bem facinho. Depois dessa carreira, eu vou começar a diminuir pra dar essa afinadinha aqui da orelha. Então, isso que vocês vão ter que ver na hora de fazer a orelha de vocês. Ver qual é o tamanho ideal pra base. Na hora que chegar nessa base, no tamanho que vocês querem, parar de aumentar... E fazer uma carreira ou duas, se for muito, tiver muito mais carreiras de aumento aqui, melhor fazer duas carreiras de ponto baixo. Antes de começar a diminuir. Tirei o marcador, fiz o último ponto, coloquei o marcador para não morrer panda. Agora, eu vou fazer uma carreirinha de diminuição. Esse fio aqui dá para cortar ou dá para jogar aqui para dentro, porque não vai aparecer mesmo. Essa carreira de diminuição, eu vou fazer 2 pontos baixos, diminui. Porque eu quero diminuir bem aparente. Se eu quisesse que a diminuição fosse um pouco mais suave,
Eu faria menos pontos. É, mais pontos entre as diminuições. Diminuição. Tá me atrapalhando esse fio. Dois pontos diminui. Eu gosto muito de usar essa sequência de pontos, dois pontos diminui quando eu quero diminuir assim bastante para dar essas afinadinhas assim, sem que vire bolinha, né? Aí aqui no final não terminou em diminuição, terminou em dois pontos. Vou fazer os dois pontos que faltaram e vou pôr o marcador de novo. A próxima carreira é ponto baixo por toda a volta. De novo, para dar uma estabilizada no formatinho lá. Para a próxima carreira de diminuição não formar bolinha. Então, quando você não quer que forme bolinha, põe uma carreira de ponto baixo ali entre uma e outra. Carreira de diminuição. Então, aqui é bem facinho, um ponto baixo por toda a volta. Então, vamos recapitular aqui. Seis pontos baixos, aumento por toda a volta. Um ponto baixo aumenta, ponto baixo por toda a volta, dois pontos baixos diminui e ponto baixo por toda a volta. Agora eu vou fazer mais uma carreira dessas de dois pontos baixos e diminui, e vai ser a minha última carreira de diminuição. Diminui. Para quem não sabe, existem dois tipos de diminuição, vou aproveitar e ensinar aqui para vocês. Então, deixa eu fazer os meus dois pontos. Um, dois. Ficou feio aqui, peraí. Existe a diminuição normal, que você finge fazer o ponto e para, finge fazer o outro ponto e para, fica com três alcinhas, dá uma laçada e tira as três alcinhas juntas. E tem a diminuição invisível, que é a que eu uso mais, mas essa é bom usar quando você já tem um pouco de prática. A gente pega a alcinha da frente do primeiro ponto, pega a alcinha da frente do segundo ponto, dá uma laçada e para. Dá outra laçada e tira as duas juntas. Sobraram os dois pontinhos ali, eu termino a carreira com dois pontos baixos. Agora, a partir dessa carreira aqui, na minha orelhinha, eu vou fazer mais. Deixa eu ver quantas aqui. Então, a próxima carreira, que é a oitava, até a 12, a gente vai fazer ponto baixo por toda a volta. Então, aqui, um pontinho em cima de cada ponto até a 12ª carreira, para a orelhinha ficar igual a essa. Quando vocês fazem coisas que são pares, é bom fazer todas na mesma hora para que elas fiquem do mesmo tamanho com a mesma tensão do ponto. Então, faz uma orelha, já faz a outra em seguida, não vai fazer a outra amanhã, que elas podem ficar diferentes. Daí fica assim, daí fica feio. Então, eu não vou terminar minha orelha aqui, porque eu só queria mostrar para vocês como fazer. Mas a receitinha vai aparecer aí no vídeo para vocês. Pronta a orelhinha, a gente vai costurar ela na lateral. Eu vou costurar uma só. E daí vocês costuram a outra do outro lado, simetricamente. Então, vocês têm que olhar. Ah, não, mentira. Sim, simetricamente, com a mesma distância entre os olhinhos e tudo mais, para não ficar uma orelha para frente da outra. Então, ó, coloco a agulha, o fio na agulha, e primeiro eu vou achatar a orelha, passando a linha por todos os pontos, porque isso vai facilitar a minha costura. Ó. Vou alinhavar a parte aberta da minha orelhinha. Vou fazer assim, ó. Dobrei no meio com a emenda para trás e vou posicionar a orelhinha aqui. Ah, seguro, e agora eu vou passar aqui e no meu fio que eu alinhavei ali, ó. Passar aqui primeiro. Tem que passar por todos os pontos. Não adianta passar aqui e já pular lá pro próximo, vai ficar um fio perdidão ali. Tem que fazer
com cuidado e vendo bem certinho de que vai passar esse fio para não ficar feio. O acabamento é uma das partes mais importantes de qualquer trabalho de artesanato que você faça. É o diferencial. A combinação de cores pode estar linda, tudo pode estar muito bem feito, mas se você peca no acabamento, você desvaloriza todo o teu trabalho anterior. Ainda mais se vocês fazem para vender, né? Tem que estar impecável. Porque não é porque é artesanato que tem que estar tudo meio torto, né? Eu acho que defeitos leves são aceitáveis porque é artesanato, mas quando é muito visível assim, não dá. Então, ó, eu passei por todos os pontinhos de modo que parece que a orelha brotou ali do meu, da minha faixinha. Aqui ficou um fio, ó, meio solto que eu não gostei. Então, aqui eu vou dar um acabamento aqui. Vou passar o fio escondidinho aqui por trás, ó, porque eu quero puxar essa alcinha aqui pra dentro, porque eu não gostei dela ali, achei que ela ficou feia. Sobrou uma alcinha do fio lá pra fora. E agora sim, eu vou arrematar esse fio. Não precisa dar um nó. Só ir passando por dentro dos pontos, como a gente arremata sempre os fios no crochê. Agora ficou mais bonito. E aqui pode cortar. Então, é assim que costura a orelhinha na faixinha. Ai, que fofo! Com a outra orelha, vocês vão fazer a mesma coisa. Agora, eu vou bordar só um olhinho e o narizinho para vocês verem como faz. Daí, vocês depois dão um pause no vídeo e bordam os outros. Os outros. Essa, acho que o coelho de vocês tiver mais de dois olhos. Pode ser um coelho ETzinho. Então, peguei um fio preto. Vou até cortar esse pedaço aqui na metade, porque ele tá bem grandão, não precisa de tanto. Posso usar meada de bordado? Pode. Posso usar lã? Pode. Posso usar barbante? Pode. Pode usar o que vocês quiserem. Bom, aqui nesse eu fiz um olho com duas carreiras. Ó, meu bordado começou aqui e terminou aqui. Se eu fizer um olho assim aqui, vai ficar muito grande, eu acho. Mas vamos testar. Porque tem que sobrar um espacinho pro nariz. Então, eu vou contar aqui, vamos ver. Vamos ver a proporção aqui, ó. Eu tô fazendo assim, sem planejamento, porque eu não sei qual que é o tamanho do pote de vocês. Então, vocês têm que saber se virar também, né, de acordo com o pote. Você não pode fazer exatamente igual. Quer dizer, não pode se vocês acharem um pote bem do tamanhinho. A outra orelha vai ficar mais ou menos aqui, ó. Que é a lateralzinha. Então, um olho mais ou menos aqui, outro aqui. Então, vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4. Eu acho que eu vou fazer o olhinho com uma carreira só. Vou entrar lá por trás, ó. Deixa eu tirar daqui, que vai ser muito difícil. E vou passar. Uma vez, duas vezes, pra ficar gordinho. Três vezes. Ficou bonitinho. Esse fio aqui eu já podia ter deixado lá pra trás, que eu já passei três vezes. Aí, aqui atrás, você pode dar um nozinho. Dei dois nozinhos pra não soltar. E cortar aqui bem pertinho. Então, eu tenho aqui um olhinho. Que fofo. O nariz, aqui eu também usei duas carreiras. Que eu fiz esse xizinho. Mas eu vou fazer um nariz diferente aqui, eu acho. Então, eu vou pegar esse fio aqui, mas não vou fazer com esse aqui. Que tem mais, acho que ele não vai dar. Esse aqui era retalhinho. Eu guardo a maioria dos meus retalhinhos para essas coisas. Porque às vezes a gente não tem, tem que comprar um novelo inteiro para fazer um detalhe. Então, eu uso retalhinhos. Vou bordar um narizinho. Bom,
Esse aqui eu vou fazer mais perto aqui. Será que ele vai ficar muito longe? Vamos ver. Aqui uma orelha, aqui outra orelha. É, o outro olho vai... 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui o olho. Vai sobrar 3 buracos aqui. Então, eu vou fazer com esses 2 buracos aqui. Vamos ver. Vou entrar aqui e vou sair lá no outro buraco. Fazer um bordadinho diferente de focinho. Opa, errei. Errei buraco. Aqui. Ai, errei de novo. Aqui. Peguei o buraco centralizado aqui embaixo, ó. E agora eu vou... Eu deixo um tanto aqui atrás. Deixei muito, mas depois eu vou dar um nozinho também. E vou passando aqui, ó. Preenchendo todo esse pedacinho de nariz aqui. Aqui, deixa eu dar mais uma puxadinha aqui, tá meio frouxo. Peraí que um ficou mais frouxo que o outro. Tem que ficar meio igual. Entro. Vou Ai, mas aqui não tem buraco de ponto, não tem problema. Acha um buraco ali e vai. Pra preencher bem o narizinho. Aqui. Pra ficar bem aqueles focinhos que dá vontade de dar uma mordida, assim. Bem fofo. Aqui, ó. Vou ter que abrir um buraco aqui. Ou você pode fazer um X, que é mais fácil. Caso não consigam fazer esse aqui, faz o X. Pra fazer esse pote que eu tô fazendo, vai mais ou menos 50 gramas de fio. Do bege. E retalhinhos dos outros. Só vou passar mais uma vez aqui, daí estica. Aqui... E faço a mesma coisa aqui atrás. Faço um acabamento com um nozinho. E corto. Isso aqui vai ficar tudo pra dentro do vidro, então não tem problema. Então, já quase temos um coelhinho. Então, a outra orelha vocês podem repetir o que vocês aprenderam. E agora, essa última parte é uma parte opcional, se vocês quiserem fazer. Aqui, essa tampa é verde, talvez. Ah, faltou o lacinho, né? Já fazemos o lacinho. Ou pode ser uma gravatinha, ou não precisa ter nada. Essa tampinha aqui, eu achei que podia ficar revestida. Então, eu fiz uma capinha de crochê pra ela. Essa bolinha aqui, a gente começa da mesma forma que a gente fez a orelha. Então, assim. Só que a gente não quer que ela feche, a gente quer que ela fique reta. Então, todas as carreiras, até chegar nessa aqui do lado, vai ter aumento. Então, na primeira carreira, vocês fazem 6 pontos baixos. Na segunda, vocês fazem aumento por toda a volta. Daí, da terceira até a última carreira da superfície da tampa, vocês vão fazer... Um ponto baixo, aumenta. Um ponto baixo, aumenta. Até o final da terceira carreira. E conforme forem aumentando as carreiras, vocês vão aumentar os pontos baixos entre os aumentos. Então, primeiro é um ponto baixo, aumenta. A quarta carreira seria 2 pontos baixos, aumenta. A quinta carreira seriam 3 pontos baixos, aumenta. E assim por diante, até chegar na superfície da tua tampa. Quando chegar no final... Ali, que ela já cobriu toda a parte superior, a gente tem que descer pra cobrir a lateralzinha. E aí, vocês fazem carreira de ponto baixo sem aumento. Aqui, eu fiz só pegando a alcinha de trás do ponto, que é assim, vou fazer uma vez pra vocês aprenderem.
Então, para fazer o ponto baixo, só pegando a alça de trás do ponto, a gente pega só essa alcinha aqui, ó. Normalmente a gente põe a agulha aqui, certo? Mas para esse caso, a gente pega só a alcinha de trás e termina o ponto. Esse acabamento aqui, a gente vai fazer o mesmo acabamento que fez aqui, para fazer aquele ponto baixo fake lá, que fica o Vzinho. Então, entra embaixo das duas alcinhas e entra aqui no meio do ponto e puxa. Tá lá meu acabamentinho. Aqui eu vou passar, esconder o fio por dentro de dois ou três pontos. E vou cortar o fio. E vou cortar esse fio aqui também. Aí a gente pode colar aqui, bem facinho, com essa colinha universal. Trouxe duas marcas para vocês. Elas, se vocês olharem a composição, elas são iguais. Se vocês olharem o nome da distribuidora, é a mesma. E o preço possivelmente seja o mesmo. Porém, eu notei uma diferença entre elas. E eu vou aproveitar para falar para vocês. Eu uso essas colinhas para dar alguns acabamentos, colar feltro, etiqueta e tudo mais. E eu notei que a da círculo fica transparente enquanto seca, enquanto a da pegamil fica branquinha, fica leitosa. E a da círculo fica transparente. Então, como esse acabamento aqui a cola provavelmente não vaze para cima do crochê, eu vou usar a da pegamil, que não tem problema que ela não vai aparecer. Mas quando a gente tá colando olhinho de feltro, a etiqueta, é legal usar a da círculo, porque quando ela seca, ela fica transparente e fica invisível. Essa aqui fica visível. Então, aqui, ó, vou passar bastante cola nessa tampinha. E essa cola, ó, ela é punk. Se vocês estão com a unha pintada, ela tira o esmalte. Então, vou cuidar aqui com a minha unha para não estragar. Ela tira a cor de olhinhos de segurança tingido também, se vocês forem colar. Então tem que cuidar. Tampa, porque senão ela seca. E coloca lá o crochêzinho. Ajeita bem e não pode demorar muito, porque ela seca rápido. Então, ó, aperta lá. Tô forçando aqui para não ficar nem um pedacinho do verde aparecendo. Ela vazou aqui. Produção, tem um guardanapinho? Obrigada. Colou. Aí. Então agora a gente vai deixar ele secando aqui enquanto a gente faz o lacinho. Esse lacinho é bem simples de fazer. Vamos fazer seis correntinhas. Então, ó lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora a gente vai fazer três pontos altos, contando da, começando na quarta correntinha, contando da agulha. Então, um ponto alto, dois, três. Agora, três correntinhas. E vai fazer um ponto baixíssimo aqui no mesmo ponto que no próximo ponto, desculpe. No próximo ponto. Vou fazer um ponto baixíssimo. Agora vai fazer três correntinhas e três pontos altos na última correntinha. Um, dois. E agora três correntinhas e um ponto baixíssimo no mesmo lugar que vocês fizeram aquele outro ponto baixíssimo. Ele já forma um lacinho, ó. E a gente vai cortar um fiozão aqui, ó. E arremata. Com esse fiozão que sobrou, a gente vai enrolar aqui, ó, e fazer o meinho do laço.
quantas vezes vocês acharem necessário. Chegou no final, amarra o fio com aquele fio do começo lá, que sempre sobra um fiozinho, né? E aí que eu não deixei fio pra costurar, mas dá pra usar a cola pra colar aqui no cantinho do coelhinho de vocês. Se, essa coelhinha, no caso, se vocês querem fazer coelho, dá pra fazer uma gravatinha borboleta aqui também, fica bem fofo. Gostaram? Quero ver muitos potes de coelhos lá no meu Instagram. Postem com a hashtag OlhaDani, porque eu vejo, curto, comento, compartilho, porque eu quero ver de todo mundo. Espero que vocês tenham gostado e até uma próxima. Beijo!